E a Elétrica PJ com mais uma dica especial para você. Nós vamos mostrar como é fácil você trocar uma lâmpada halógena de Croica por uma lâmpada de LED. Quem vai falar isso aqui é o Renan, que é coordenador aqui da loja. Renan, vamos mostrar o passo a passo e mostrar que é fácil isso aí. Como eu sempre digo, o primeiro passo sempre é desligar a rede elétrica. Bom, é muito comum utilizar-se uma luminária um pouco mais antiga, que é a famosa lâmpada de Croica. Ela é uma lâmpada halógena, que não economiza absolutamente nada, muito pelo contrário, ela tem um consumo elevadíssimo, esquenta e a vida útil dela é bem curta. E que nós vamos fazer? Nós vamos trocar essa lâmpada por uma tecnologia nova, que é a tecnologia LED. O que vamos precisar? Vamos precisar alicate de corte, um soquete modelo GEO10, utilizado nos padrões de LED, fita isolante, a lâmpada de LED. Uhum. Vamos lá, primeiro passo. Como eu sempre digo, o primeiro passo sempre é desligar a rede elétrica. Desligou seu disjuntor, constatou que não tem energia elétrica, vamos lá. Como vai estar a ligação lá? Está aqui seu spot, que é o que você está enxergando lá. Você vai puxá-lo. Extraindo a luminária do teto, você vai ter isso daqui, ó. Esse é um transformador que converte de 127 para 12 volts, que é a tensão da lâmpada. Aqui vai ter o rabicho e a lâmpada. Certifique-se de que a lâmpada não está quente, para não queimar a mão. Extraia o soquete. Soltou? Soltou. Ele vai estar preso só pelo fio da energia elétrica agora. Ou seja, a entrada do transformador. Certo. A entrada do transformador vai estar assim. O que você vai fazer? Você vai cortar. Vai fazer uma nova emenda, é isso? Isso. Uma vez que você cortou, você não vai utilizar mais esse. A lâmpada de LED não precisa. Aí você vai vir com um padrão de soquete novo. A lâmpada de LED não usa esse transformador. Ela é direta na rede. No fim das contas, vai trazer mais economia também, né? E isso, você vai eliminar o uso de uma das peças. Legal. Porque quando se queima, você tem possibilidade de queimar ou a lâmpada ou o transformador. Perfeito. Vamos lá. Decapou o cabo, tirou o fio do soquete, fez a emenda. Uma vez feita a isolação, passada a fita isolante, bom, o soquete está instalado, esse já é para o padrão de LED. Feito isso, nós vamos para o spot. Bom, o spot nós vamos fazer a extração da lâmpada, isso é simples, dá uma puxadinha na mola para o lado, tirou a lâmpada, vamos encaixar a LED, ela é exatamente do mesmo tamanho, apesar de parecer ser maior. Feito o encaixe, encaixou. Aí vamos colocar o soquete, dar uma torcidinha. Bem simples. Só... Tá montado. Aí é só encaixar ela no teto, ligar o disjuntor, acender. Você vai ter 90% de economia e uma vida útil de pelo menos 8 vezes maior. Legal, hein? Muito bacana. Se você pretende ter economia na sua casa, vale a pena você trocar as convencionais por lâmpadas de LED. Então, se você quer conhecer e ter mais dicas aí, continue navegando. Elétrica PJ, soluções que energizam negócios.